6h50 em Manaus. O governo do estado vai realizar este ano um concurso público para a contratação de agentes penitenciários. O anúncio foi feito em reunião fechada na Assembleia Legislativa. A reunião entre os parlamentares e o secretário de Administração Penitenciária do Amazonas, Marcos Vinícius Oliveira de Almeida, aconteceu a portas fechadas. A deputada Alessandra Campelo é contra a forma em que hoje a Humanizare administra as unidades prisionais do estado e chegou a chamar de corrupção a forma como a gestão é conduzida. Eu, pelo menos durante 4 anos aqui, denunciei fortemente essa corrupção que a gente vê aí dentro do sistema prisional do estado, e o meu objetivo, e acho que da maioria dos colegas, é a gente poder influenciar ou questionar e opinar na elaboração disso como fiscais do povo. A deputada defende um processo licitatório para dar oportunidades a outras empresas. Há erros contratuais, há erros no projeto básico, há contratos que foram renovados continuamente sem que houvesse correções, e por isso essa urgência em fazer um processo licitatório. O deputado Wilker Barreto pediu uma análise do Tribunal de Contas de todos os contratos penitenciários firmados com a Humanizare. Para saber os motivos, as razões que levaram a decretar o estado de emergência com pregões em andamento. O segundo questionamento é por que que nós vamos contratar a FGV, se o projeto da FGV for gratuito, for uma doação para o povo do Amazonas, ótimo. Se não for, o porquê, qual é o custo e por que que nós não podemos contar com o suporte da UEAR e da UFAM? O secretário de Administração Penitenciária anunciou, após a reunião com os parlamentares, um concurso público que deve diminuir em parte os problemas na administração das unidades prisionais. Segundo o secretário, esse concurso público deve ser realizado ainda este ano. Primeiro, de um plano de cargos e salários, isso é necessário ser feito antes do próprio concurso, tá? A gente deve estar encaminhando nos próximos dias para o governo, para que ele encaminhe isso à Assembleia, que seja feito um trabalho ao longo desse ano. Feito isso daí, aí sim, a gente starta os processos de contratação, de concurso público e contratação, para aos poucos e fazendo essa transição para que realmente o sistema prisional venha para a mão do Estado. O deputado Cabo Maciel, presidente da Comissão de Segurança da Casa, é quem vai fiscalizar as mudanças prometidas para este primeiro semestre. Eu solicitei a presença do secretário da CEAP, o coronel Marcos Vinícius, para que ele pudesse vir a esta casa, prestar aos deputados todos os esclarecimentos e tirar todas as dúvidas referentes aos contratos e aos serviços prestados pela empresa Humanizare. Olha só, hoje é sexta-feira e você que curte sair à noite, aí, ou até mesmo a partir, sei lá, do início da tarde, a MEI também já trouxe aí informações de como que vai ficar o trânsito, né, nesse carnaval. E você vai saber como é que vai ficar a previsão do tempo agora, na nossa previsão do tempo. Em Manaus, a previsão é de sol com muitas nuvens e nublado com chuva a qualquer hora do dia. Temperatura mínima 24 e a máxima 30 graus. Em Tefé, o tempo fica ensolarado com muitas nuvens durante o dia, com pancadas de chuva a qualquer hora. Mínima 24 e a máxima 33 graus. A mesma previsão para o município de Borba, mínima 24 e a máxima não passa dos 31 graus. Em Altazes, sol com muitas nuvens e nublado com chuva a qualquer hora do dia. Mínima 23 e a máxima 31 graus. Bruno? Tá aí a previsão do tempo, e hoje, para você sair de casa, ficar bem tranquilo, você pode procurar algo a fazer, não é mesmo? A Patrícia de Paula traz dicas culturais para você. Patrícia? Hoje estreia o espetáculo Relicário, ali no Estúdio 23, na Rua Tapajós, 166, bem no centro da cidade. Esse espetáculo aí promete uma experiência sensorial, onde você vai aguçar a sua imaginação. E olha, serão duas sessões de 20 minutos cada. As pessoas serão selecionadas bem na porta do local e apenas 12 podem entrar por cada sessão. Vale a pena você conferir. É hoje. Não perca, não. Volta aí para o estúdio. Olha só, em Parintins, uma das escolas estaduais com maior número de premiações nacionais, teve que suspender as aulas. O motivo? A estrutura do prédio corre risco de desabar.
Apesar da forte chuva que atingiu a cidade, os alunos fizeram uma manifestação se recusando a entrar nas salas de aula. O motivo é o risco de desabamento da escola, cujas estruturas estão comprometidas. A gestora informou que havia solicitado providência da coordenação da SEDUC em Parintins. As aulas já foram suspensas. Nós tomamos a providência de enviar relatórios como pedido da secretaria e foi enviado todos esses relatórios mostrando a realidade para o nosso governador, como é que está hoje o SET. Né? O SET hoje ele precisa de uma grande reforma, senhores. Ele está necessitando da vistoria técnica. Sem manutenção desde sua inauguração em 2011, a situação se agravou, depois que uma empresa que está construindo uma igreja ao lado da escola passou a utilizar um instrumento conhecido como bate-estaca. O SET Glaucio Gonçalves é uma das escolas do Amazonas com maior número de premiações. Em 2017, ganhou o primeiro lugar na Feira Internacional de Ciências com projeto de língua portuguesa e de matemática. No mesmo ano, obteve as duas maiores notas em nível nacional no Índice de Desenvolvimento de Educação Básica, IDEB. O SET obteve 4,7 no ensino médio e 5,8 no ensino fundamental. A Secretaria de Estado de Educação informou que o prédio tem danos estruturais causados pela obra da igreja no terreno vizinho e que o laudo dos bombeiros determinou a suspensão das aulas. Uma equipe técnica vai analisar o caso para verificar o que deverá ser feito. A SEDUC não informou quando as aulas devem retornar. Agora o assunto é carnaval. Ontem, mais de 4 agremiações realizaram um ensaio técnico no Sambódromo. E olha, a passagem na avenida não valia ponto, mas não faltou gente recebendo nota 10 por lá. Olha só. Um ensaio técnico com direito à realeza do carnaval. A Rainha 2019 caiu no samba na avenida. Por enquanto não vale ponto, mas a empolgação é a mesma. Ah, é carnaval, né? Praticamente é uma vez no ano, então tem que arrasar sempre. E quem já é veterana nessa passarela garante que o cansaço não existe em meio à diversão. Ela só tem 20 anos de samba, muito bem distribuídos. Todo ano é uma emoção nova, não tem como cansar, eu amo essa escola. E essa empolgação do ensaio técnico? Débora encarou o desafio de sair pelo primeiro ano como rainha da bateria. Com tanta simpatia, é claro que a comunidade aprovou a ideia. Estou muito feliz por estar na frente dessa bateria maravilhosa. E minha bateria é superação. Deixa eu agradecer a todos. Mas Débora não é a única a estrear no Sambódromo este ano. Tem gente que carrega o carnaval desde o berço. Que o diga Marcos Antônio, filho de um dos ritmistas da grande família. Que ele foi culpado de eu estar aqui hoje. Quando ele nasceu, a mãe dele ia sempre ir lá para a escola de samba, né? Aí eu, embora, eu sempre gostei de outra escola, né? Meu vermelho e branco lá em Parintins, vermelho e branco aqui em Manaus. Aí por causa dele eu sou o ritmista da grande família hoje. Esse é o momento mais temido para qualquer escola de samba. A armação é um instante em que ele se prepara para entrar na avenida. A partir daqui, qualquer ensaio técnico é posto à prova de fogo. E fogo é o que não faltou na passarela do samba. Uma verdadeira chuva de mulheres bonitas marcou o segundo dia de ensaio técnico das agremiações do grupo especial. Agora é esperar o resultado de tanto treino no dia 2 de março. Vamos esperar, né? Que linda essa paixão pelo carnaval. Vocês Horas Notícias fica por aqui. A gente vai encerrando, mostrando as suas fotos. Do Já Acordei, muito obrigado pela sua audiência. A gente volta na segunda-feira. Bom fim de semana. Bom fim de semana para você. Até segunda.